Nos não, esse aqui não. Tudo que eu vejo que o senhor projeta, secretário, para 2021, 2022, 2023, parece tudo, tudo muito parecido. Quase que um congelamento também. Então, prefeito. É Vereadora, é, nós seguimos, inclusive, essa projeção. Ela tem, ela tem um, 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 um foco nas projeções que nós estamos seguindo as, as orientações, inclusive dos, dos próprios boletins, né, de, de, de da, da própria economia. Então não são não são dados aleatórios. Nós, nós pegamos, um, inclusive, o que que a Eu gente. Eu fico vendo. otimista que a economia vai crescer, mas os seus orçamentos são todos. Muitíssimo semelhante. É, mas a gente tem o cuidado, né, no sentido de também não, não, não trazer para cá uma, uma, um orçamento que ele se extrapole muito, e depois a gente tem que fa ficar é, fazendo contingenciamento ou, ou não, não realizar aquilo que foi programado. Né? O que daí, para explicar, inclusive, para o próprio Tribunal de Contas, porque nós não, é, é, fizemos um, um, um orçamento não realista, é complicado, inclusive para a própria Câmara, porque nós temos os dois órgãos de fiscalização, né, para a Câmara e também para o, para o próprio Tribunal de Contas, né? Então todas essas são, são questões que a gente leva em consideração, porque. É, não é... para dizer que eu sou pessimista, o senhor é otimista. Então, pode parecer no debate que aí é muito otimista, mas o secretário é super otimista. Não, vereadora, assim, eu tudo, entendo a... Tudo linear aqui. É, a gente vem aqui que, os assim, a partir do momento que a própria economia, ela ela dá sinais de, de a recuperação baixa, assim, e no sentido também do próprio IPCA, tal coisas tudo, que ele vai se baixando também. Nós temos que ter cuidado nessa questão da, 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 da elaboração da lei orçamentária, até porque qualquer correção que nós tivermos que fazer, nós vamos mandar na lua. Então, se a economia ela, ela se comportar de uma maneira, é, se ela melhorar de uma maneira significativa, automaticamente nós vamos trazer para a Lua uns outros números, né? E aí nós podemos até comparar com a, com a, com a, com a própria LDO que foi mandado a casa, né? Mas é nesse sentido assim que nós temos, precisamos ser conservadores nesse momento para que nos próximos nos próximos é, anos, né, os próximos seis meses aí praticamente que sobra, para a gente ver qual vai ser a, a movimentação econômica, se a flexibilização começar a acontecer, tudo logicamente a, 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 a vai se consolidar esse essa, essa, esse é, é, a perspectiva, inclusive do crescimento em 2021 inclusive daí viria basicamente uma assertividade do, do que foi programado para, para 2021, porque nós baseamos no relatório Fox e eles estão mantendo essa, essa que a economia em 2020 mesmo com a, com a queda significativa do PIB no ano de 2020 que a economia de, de 2021 ela vai se ela vai se comportar de uma maneira bastante agressiva no sentido da própria recuperação nós acredito somos positivos nessa nessa relação é, de logicamente é, fazer fazer ela de, de uma maneira mais conservadora mas que se a gente se a tivesse alteração e se tivesse certeza no quadro que se avizinha, que a gente possa é, na própria Lua, que é, vai, poder, vai poder fazer essa correção Eu comento aqui, secretário, com o vereador Hudson, vereador Marinho, eu sei que isso é impossível constitucionalmente, mas seria ideal que, nesse momento, por exemplo, o PPA que foi votado em 2017 e vai ser terminado em 2021, no primeiro ano do exercício do próximo prefeito ou prefeita, ele fosse cancelado e só fizéssemos uma lei orçamentária para o ano que vem, para que aquele que entrar o ano que vem ou aquela que entrar na prefeitura tenha liberdade de escolher... A, a sua... Né, porque esse... PPA, eu, eu sei que isso é impossível, vereador Pérez, mas seria o mais correto, porque o próximo executivo do ano que vem, ele vai estar amarrado no primeiro ano, sem dinheiro, com o PPA previsto em 2017. Então, quando a vereadora Iara fala que as previsões de 2021, 2022, 2023, elas se repetem, é porque é sempre feito assim mesmo, nesse sentido, não tem como. E aí o discurso fica pronto, né, Anselmo? É, tipo assim, ó eu não posso fazer nada agora porque eu estou executando o orçamento anterior. Aí, no outro orçamento, falei, -se, estamos pagando as dívidas que foi ficada graças ao mau planejamento do ano anterior. Então, eu entendo que temos Aí... que fazer a LDO e a LOA para o ano subsequente para eles terem como trabalhar. Mas estar amarrado a um PPA fica complicado, né, vereador Péricles? Só citar a presença aqui do presidente dessa casa, vereador Fernando obrigado pela presença. É, mas você tem razão, é... Péricles. Mas a questão, é, vereadores, né, vereadores, é, a questão é que o PPA ele é aquele primeiro planejamento, não é? ele não vai ser uma. uma ele não é um regramento que, de execução. Né? O, a execução é a LOA, né? que, a gente tem que, que a gente tem que tomar mais, mais cuidado. O PPA é o imaginário. Igual a gente, Estratégico. O, o, mas é, ela não pode fazer nada que não esteja previsto no PPA. Por isso que eu falo que é a o pode exceder. Ela, ela não pode exceder. O que está no PPA. o próximo prefeito, prefeita que entra lá e fala assim, não, eu vou construir 50 creches. Não, não tem como, porque a própria previsão do PPA lá estava falando que ia atender tantas crianças, por exemplo, estava lá no, no ideal. E esse tantas crianças não corresponde a 50 creches, é menos. Por né? um exemplo, aí quando esse prefeito, essa prefeita que entrar fizer o PPA dele e dela, Vai ter esse planejamento para esses próximos quatro anos. Eu não vejo risco nenhum quanto ao PPA. É o, o problema mesmo é a loa e a RDO. É, a RDO também não é tão assim agravante, mas a loa, a execução orçamentária. Esse sim tem que ter Mas que então, vereador Pérez, eu não vou ter coragem, mesmo não estando aqui no que vem como vereador, que eu não vou concorrer mais para vereador, mas eu não vou ter coragem de aprovar a Lua nesse ano, nesses patamares que estão sendo apresentados pela LDO. É que a LOA vai chegar, eu acredito eu, até, é, por favor, secretário. O secretário já falou que vai chegar mudada, com certeza. Isso. E nós vamos ter que estar muito atentos a isso. Isso. Porque vamos ter que fazer uma lua estritamente na realidade, na realidade para pior, infelizmente. Não, mas é Porque que... se ocorrer o que o Hudson falou, de melhorar a economia com esse dinheiro que está parado, represado, muito bom. Mas vamos ter que trabalhar com o pior nesse momento. É, tem que imaginar o pior cenário. Mas é o que o, o, o próprio secretário já falou, que eu peço para ele sempre bater na tecla lá. O orçamentário é diferente do, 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 do financeiro, que é o que realmente vai acontecer. Vai depender de quanto vai ser arrecadado, de quanto que vai ter em caixa para poder trabalhar. né? Então, não vejo riscos assim ao, a esse primeiro ano, mesmo porque a gente tem que desmistificar isso, da, tirar isso da cabeça da população. Isso é bom, esse debate é bom para as pessoas entenderem que o primeiro ano de, de mandato de um prefeito, de uma prefeita, ele não é o governo dele, ele está, ele está continuando o governo anterior. É bom a gente falar sobre isso. Legal, boa, boa É, deixa. porque tem alguns que já estão falando tudo o que vão fazer no ano que vem Isso, não e não vão fazer, fazer porque ainda o pega o PPL em 2017. O que eles vão fazer é o que vai ser continuidade do que está sendo discutido aqui hoje. Sim. O que eles vão fazer... Quem for eleito vai fazer exatamente o que está discutindo aqui hoje. Por isso que é tão importante que, se tivesse candidato Sim. a prefeito, prefeita... Estar aqui discutindo. discutindo isso, é. seja por aqui, seja pela... pela não, mas pela a live, sociais, o povo gosta assim. mais da live. Não, mas se a gente está fazendo que fale, live... Que façam fa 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 propostas vivo? utópicas. É, Pergunta sendo... quantas pessoas hoje estão assistindo a gente online não. agora? E quantas pessoas agora, na hora que começar a falar que um pardal foi atropelado ali embaixo, fazer um escândalo em cima do pardal... É, infelizmente, Péricles. Mas, mas então, é, é para isso que a gente está Nós fazemos a nossa parte. Para né, isso Péricles, que a gente está é. aqui. Aqui nós estamos discutindo o primeiro ano de mandato do, do, próximo, do, prefeito, do próximo prefeito. Do próximo prefeito, justamente. Olha lá, Péricles, acabei é de isso. ser informado que tem 12 pessoas assistindo pelo Facebook. Não, mas Faz não. uma live sensacionalista, e cheia de propostas utópicas. Então, o, pre, o próximo prefeito, a próxima... O parabéns às 12 pessoas. Vai estar executando o que a gente está discutindo aqui hoje e na peça da, Sim. da Lei Orçamentária Anual, que vai ser mais para o final do ano. Tá? Então é isso que o, que o primeiro ano do prefeito da prefeita é. É exatamente isso daqui. É o que a gente está discutindo aqui. Então, a, o candidato a prefeita, a candidata o, a, a candidata à prefeito e o candidato a prefeito deveria estar discutindo esse assunto Com nesse certeza. momento. Tá? Então, para desmistificar isso, o primeiro ano de mandato do prefeito da prefeita, ele não é dele, vamos dizer assim, não é do governo dele. É executando o que o outro governo deixou, no caso, o governo Jaqueline. Né, barra Governo Crespo. O que deixou para aquele primeiro ano lá? Então ele vai só cumprir tabela. Aí aqueles próximos três, três anos, é anos o que ele, eu gosto de deixar bem claro, é, assim, Fábio. É que eu, eu assim, desculpe então, vereador, mas o próprio legislador, quando ele fez essa, essa legislação, ele já pensou na, não dar uma descontinuidade do governo, né? continuidade, né? Dá continuidade. Ele, é, porque se, se ele pega, se ele, assim, de uma maneira abrupta ele, ele pega e, e ali naquela, naquele cenário, ele pega, assim não, daqui para frente eu que resolvo, o que acontece? É, toda aquela política pública que já vinha sendo aplicada, então ele corta. Exatamente. Como, como aconteceu aqui no Cabo. E aí, Péricles, nós, nós temos isso. as diferenças entre políticas públicas e políticas partidárias. Exato. Porque entra prefeito, sai prefeito, muda a política toda, e não e... pode. Se nós tivermos políticas públicas definidas no cenário municipal, independente de quem for o executivo ou a executiva, vai estabelecer o cumprimento dessa meta. né Tem uma Aliás, frase que eu uso. Tem uma frase que eu uso, vereador, que é assim, é, eu, não, eu, eu uso para o meu mandato, mas aqui eu tenho certeza que tem vários vereadores que usam também, que, que vivem isso. A gente não faz política para as próximas eleições, a gente tem que fazer política para as próximas gerações. Gerações, com certeza. Né? O, e esses três, então, voltando ao raciocínio, o primeiro ano do prefeito ou da prefeita não é dele, ele está cumprindo a tabela do, do prefeito ou da prefeita passada. Né? Aí, os próximos três anos, que aí vai ser o PPA dele, aquele planejamento que ele criou, ele vai começar a criar... Para ele, para o governo dele, dela que está lá eleito. E ele vai deixar um restício do último ano para o primeiro, para o próximo. Próximo, próximo prefeito. Então é como o secretário falou, Isso. gente, é para dar continuidade de governo. Sim. Porque senão, todo prefeito, toda prefeita egoísta que entrasse no poder, ia parar tudo. Ah, agora acabou meu ano aqui, 2020, que se exploda lá quem vai entrar. Que se exploda. E não pode ser assim. Tem que dar continuidade. Então, só para esclarecer para quem. Pros, 12 que estão assistindo aqui, obrigado. Né, a vocês que querem entender um pouquinho mais de política, parabéns a vocês. E, infelizmente, os que são candidatos talvez não estejam é, Só antes de passar a palavra para o Marinho, o Marinho pediu a palavra. Nós debatemos aqui a IARA desde o começo e parece que está tramitando agora é, a criação do Conselho Municipal de Planejamento para que o planejamento seja discutido, o planejamento da cidade seja, seja discutido com é, a sociedade exatamente então agora é, muitas vezes a, a, aquela aquela caixa preta como disse o marinho de algumas situações é, é, a cidade crescia para onde tinha o interesse de alguém por trás aquele crescimento o loteador, que o loteador a... aí alguém alguém também gostava do loteador aí e a coisa ia acontecendo então agora eu acho que vai vir para essa casa nas próximas semanas aí para ser votado isso aí é um avanço muito grande porque a cidade tem que ser planejada de forma aberta não de forma Privada, de forma é, é, a ser discutida com a população. Marinha, está aberto o microfone. Eu, é, eu tenho uma, uma questão muito rápida. É, o secretário Fábio fez aqui a leitura na, na página 9 sobre a Funsev, etc. Saúde, previdência, previdência, etc. Logicamente que os números, secretário, que a Funsev passou para a secretaria, são esses que estão aqui acompanhando o projeto aqui. A, a LDO. Agora eu pergunto, e não é a pergunta do milhão, eu pergunto, é, esse levantamento, essa projeção aqui da Funsev, é, veio acompanhado de documentos ou, ou é só o que está escrito aqui no papel? Não, eles passam para nós devido a, a, a própria realidade que eles têm financeiramente Sim, lá. Que jeito que passa? Entendeu ou não? não. É todo feito um estudo, por, né, o toalho, tudo os coisas que tem dentro da própria fundação, para que é, lá são vários critérios que são levantados em conta, né, para poder apresentar essas, inclusive o próprio déficit que a gente que nós temos que pagar, tudo e, e, e também que são duas massas segregadas, a, a antiga e a, e a mais nova, a antiga que dá o déficit e a mais nova que tem o superávit, né. Todas essas questões são se, questões técnicas que são passado para, para, para o próprio corpo técnico nosso, da, da própria secretaria, para poder fazer todos esses levantamentos e essas contas. Hein? É, eu queria fazer uma sugestão aos membros da Comissão de, de Economia e Finanças desta Casa, que, em nome da, da comissão, requeressem à é toda essa documentação, os levantamentos, os estudos, a real situação que a FUNSERV passa, porque. É, eu já tomei conhecimento que existem um, um ou dois projetos tramitando na casa, vereador Pérez, e, historicamente, isso sempre acontecia, né? vereador Anselmo, vereador Iara, é, que a Câmara sempre estava é, analisando projetos dessa natureza, com referência ao déficit ao déficit, ao déficit que é uma coisa é, quase que impagável. Né? Então, eu queria apenas, por uma, um palpite, né? uma sugestão para que a, a, a comissão, através da presidência ou dos seus membros, solicitasse da FUNSEV a, a, o envio dos documentos para que a gente, a comissão fizesse um estudo aprofundado ou disponibilizasse para os vereadores, para que a gente pudesse analisar os projetos que estão aí, porque é, sempre fica, acorda sempre história do, do lado do, do coitadinho, né? Aumenta-se a contribuição e aí não, não vai... Tem uma outra coisa que eu comentei com a vereadora Iara, que é, um, é uma situação, se é contratual ou não, mas é uma, uma situação um pouco difícil. É, eu estou fazendo o um esforço de, de entender já faz algum tempo e tenho tido dificuldade, vereador Hudson. A, a FUNSEV, o segurado ou segurada vão fazer, qualquer pessoa marca uma cirurgia. Aí a médica vai fazer, logicamente, recebendo da, da FUNSEV. Aí que vem a, a, a situação curiosa. Aí o médico, a médica, sugerem, sugerem, entre aspas, entre parênteses, etc., grifado, que a, a instrumentadora ou o instrumentador seja de confiança do médico que vai operar e que a paciente segurada pague a parte. Conforme o cidadão e conforme o segurado. Já tem de 500, de 800, de 180, é conforme a, a, é, o que o servidor, a função do servidor, o cargo que ele ocupa. Ah, mas não está no contrato. Mas será que o instrumentador de um hospital, vamos imaginar, do evangélico, se a médica pedir uma pinça, ele vai dar o quê? Um alicate para a pessoa? Uma chave de fenda? Uma chave de grifo? Me parece que instrumentador é instrumentador, não é isso? Aí a pessoa tem que pagar, sob pena do médico ou da médica, não, não operar o segurado, porque é 400, 500, seja o que for. Então, ah, não está no contrato. Então, nós vamos ter que colocar isso no contrato. Um me então, É, porque... É, o raciocínio que eu faço é o seguinte, essas pessoas instrumentadoras, via de regra, eu fiz um, um levantamento superficial, via de regra trabalham na clínica do médico ou da médica. Então, são atendentes instrumentadoras que, nas horas que não estão instrumentando a médica ou o médico, estão lá atendendo o, o paciente. Então, se ela ganha, se a, se a médica fizer quatro cirurgias, faz muito mais por mês, se for R$ 500,00, o salário dela, quem paga o segura, é o segurado da FUNCEF. Aí a gente ouve relatos de pessoas, merendeiras, auxiliar de educação, olha, fui fazer um, um procedimento, tive que pagar 180. 180 para quem ganha pouco é bastante. Então, eu, eu já estou solicitando aqui, a Câmara tem essa, esse contrato que, a, que, que nós temos, o segurado tem com a Funsev, para entender como é que é esse mecanismo. Porque se o cidadão falar assim, viu, eu não tenho dinheiro para pagar o instrumentador, então eu não vou fazer. É assim, secretário Fábio. Não faz. Não, eu confio na minha. Como se der algum problema, porque eles não vão pegar com todo respeito uma, uma faxineira para, para ir de, de instrumentador, porque não é a função dela, não entende? E aí gera insegurança do paciente que o paciente acaba, acaba pagando. Acaba é, pagando. Eu conheço uma situação. E ouvi, inclusive, a, a, a atendente da clínica, instrumentadora, dizer: Olha, se a senhora não pagar, a cirurgia está desmarcada. Está desmarcada. Foi isso que aconteceu. Então, é, é por isso que eu volto a, a, a solicitar aos meus colegas da Comissão de Economia e Finanças para que se aprofundem um pouquinho mais na FUNSEV. Nós, é, a FUNSEV é um patrimônio nosso, mas não pode ter dono lá. A verdade é essa. Entendeu? Presta um bom serviço, presta, mas eu tenho a impressão que nós temos que é, é, requerer os documentos, ir atrás, conversa, não paga dívida, dizer que está tudo bonito, meu filho é o melhor do mundo, isso aqui é tudo bom, é tudo de vocês. É, e convém, é caldo de galinha, prudência, não faz mal para ninguém. Então, para encerrar aqui, agora nessa parte. É, solicitar os documentos, esse contrato eu já estou solicitando, porque não é possível que o cidadão que pague a, a FunServe, contribua com a FunServe, segurado da FunServe, ainda tenha que pagar o, o anestesista, o animento, o instrumentador. Desculpe, o instrumentador. Não está certo. Quer dizer, não é que não está certo. Não tá, ah, não está no contrato, mas ponha no contrato porque é moralmente difícil de você explicar isso. Sim. Não é verdade, o pastor, o seu vereador Anselmo, não é verdade? É assim, mas tá bom. Por enquanto, obrigado. Então, dando prosseguimento aí o projeto de lei, 2021, em relação aos casos da dívida consolidada. Nós temos aí o um ano 2018, 19, 20, 21 e 23, começa também pelo 18 só para ter uma noção de explicação, né? É de 185 milhões 713, com uma disponibilidade de caixa de 239 é, 1953, o que daria aí um, um menos de 65 milhões 62. Esse menos, na realidade aí é mais, porque se você tirar o, o que nós temos de disponibilidade de caixa com o que é o que temos em dívida, ele ele é positivo então é só para um efeito de, de conceito, né? E 19 é a mesma coisa, 20 é a mesma coisa e 21 nós temos uma inversão nesse nesse sentido porque a dívida consolidada é maior do que a disponibilidade em caixa, mas aqui nós temos uma observação a fazer também que daria aí 10 10 milhões 513, mas isso se nós fôssemos pagar a dívida tudo de uma vez só, então isso se pegássemos todo o bolo de, da dívida e fosse de uma vez só vamos pagar essa dívida teria esse déficit logicamente que nós temos que trabalhar pesado nesse sentido e aí a, a secretaria da fazenda e todos os outros docentes também é, no sentido de, de, de equilibrar essas, essas, essas contas né? é, basicamente isso o, o relatório em termos de 2021 Ir explicando também o que tem o, o tanto que eu tenho para frente como que tem para trás e aí temos os, os resultados né que é acima da linha abaixo da linha acima da linha são os, os resultados aí orçamentários abaixo da linha os de dívida consolidada, que basicamente são conceitos do próprio tribunal de contas que que são limites é, que que nós vamos utilizar para poder, até poder fazer a a própria LOA, é, no sentido de, do déficit que será permitido. Logicamente que a gente, na execução orçamentária, a gente nunca atinge, mas é, uma, é um parâmetro para que, que, que o próprio Tribunal de Contas leve em consideração para poder fazer a análise e, e, e toda a aprovação das contas. Secretário, se me permite, é, eu estava esperando pegar trazer para mim um, um projeto de lei aqui, o 66, que é sobre as alíquotas previdenciárias, né? Em atendimento à emenda constitucional número 103. A 103 foi finalzinho de 2019, se não me engano, né? Que, que é do que, governo federal, que é do né? Do governo federal. E está tramitando aqui na casa esse projeto de lei. Para quem não sabe, é, é sobre a alíquota do, do Dos 13%, 14%, né? 14%, né? 14%. 14%. E vai, vai encontro do que o vereador falou sobre a Funserve, desse, desse, demonstrativo aqui, desse, esse cálculo autorial. E para a gente ter, ter certeza desse, dessa, dessa possibilidade, dessa, dessa direção desse projeto de lei aqui, só para saberem, quando o projeto de lei, fala, a emenda constitucional fala o seguinte, deixa eu pegar aqui rapidinho. Espera é, aí, só um minutinho. Cadê? Os estados, no, no parágrafo 4 do artigo 9. Estados, Distrito Federal, os estados, distritos federais e municípios não poderão estabelecer alíquota inferior à da contribuição de servidores da União, exceto se demonstrado que o respectivo regime, do próprio, é, regime próprio de previdência social não possui déficit atuarial a ser equacionado. Hipótese em que a alíquota não poderá ser inferior às alíquotas aplicáveis no regime geral da previdência social. É, Para a população que está assistindo a gente aqui, é bem complicado isso daqui. Né? É, o, senhor, o senhor já previu aqui na LDO... Essa, essa nova alíquota, ou não? Não, até porque o projeto ainda não... Não, não foi votado é, aqui na, no município. Isso. Mas esse déficit existe na... na esse, há déficit ou superávit no... Então, isso que eu falei para o senhor. No, no, nós temos duas na massas. Fonserve, né? Na FUNSERV. Na FUNSERV tem uma massa mais antiga, que, que tem déficit, né? e o pessoal mais novo, é, que tem superávit. Essa, essa situação que nós temos, que inclusive tem um, um projeto vereador mas aí depende de, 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 de estudo federal, tudo porque o, o RPPS é um, tem, segue um regime federal também, é, e tem toda uma legislação de, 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 de fazer a junção das massas, né, porque daí é, equilibraria as, essas, essas contas. Né. Mas é um, é um, é um estudo é, é, demorado, é um estudo que, inclusive, a gente tem que ver que se realmente o, o próprio governo federal, através do regime de providência, é, aprova essa essa questão, né, é, para poder verificar essa essa as, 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 as próprias os para próprios déficits que... né, e os próprios alíquotas, né, e esse déficit foi causado naquela na. na... eu pedir para você explicar? Quando que foi feita essa separação? Só para o pessoal entender. É, foi feito é, é, foi na, na, naquela época do próprio Renato quando ele, quando ele é, deixou de, de fazer o pagamento, né? E, uhum. e aí é, eu passei para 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 Funserve. e aí houve essa criação do déficit, né? E a partir do momento desse que, que a, foi reconhecido esse déficit, toda a prefeitura tem que fazer esse, esse aporte financeiro mensal para poder é, garantir a aposentadoria desse pessoal que que pertence ao regime antigo, né? então é isso que que aconteceu? teve uma anistia também teve do... então foi no, na, na, nessa nesse governo no, no própria, na própria questão do governo do, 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 do Renato é que aconteceu esse esse essa situação, né? É, que não que não pagou e que, que não ficou devendo pagou e que e, é, e que aí agora largou deixou essa situação que aí os, os demais é, prefeitos, né, ele tem por legislação até para poder ter o estar tá regular com o cadastro de, de contribuição para poder receber inclusive todas as transferências, né, ele tem que manter isso é, pago para poder é, ter o certificado e garantir as transferências. Isso passou pela câmara municipal? Sim, foi aprovado na câmara municipal. Sim. Então, mais uma vez eu quero falar que a responsabilidade não pagar, não anistia, anistia não passou? A anistia não passou? O que, que passou aqui? Não, que não pagaram, Não passou aqui. Que ano isso? Foi do Renato, foi que ano que foi? É, eu não lembro de que ano, mas Foi quando separou as massas, quando separou as massas. O Renato não deu anistia para ninguém, não reduziu nada nunca, nada. Eu dizer, queria receber só a, a anistia. É, eu também não estava aqui, é, mas quando houve essa separação de massas, ela passa, ela passa pelo legislativo. Passa. Então é, é bom a gente entender isso. É, mais uma vez, qual que é a função do legislativo? O que que a gente faz? A importância de entender um orçamento, a importância de se aprofundar, a importância de se aprofundar nessa, nessa, nessa coisa complexa, né? É, mais uma vez relembrando o que, que o Hudson falou ali, tem, tem vereador que falando coisa por aí candidato prefeito que não consegue fazer uma separação de impostos então é, é muito mais complexo é muito mais não é simplista isso daqui gente a, a responsabilidade de um vereador de uma vereadora é muito grande quando vota um projeto aqui que pode ocasionar um déficit por exemplo numa massa de de, de aposentadoria no caso aqui a aposentadoria de servidor público a prefeitura tem que ficar bancando para suprir aquele, aquele buraco, aquele rombo que ficou ali. É como dívida, né, é verdade? É uma dívida Eu acho que sim, muito, é muito preocupante, né, essa questão da própria dívida, porque se você se o senhor vê pelas nossas nós tivemos aqui a apresentação do quadrimestre e Vossa Senhoria estava presente, o senhor viu que é, o Solocaba tem inclusive na classificação de, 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 de para poder pegar é, financiamento, se ele está classificado numa, numa, numa uma classificação boa no A2, mas é, aliás há mais, é, mas se o senhor for verificar a capacidade de pagamento viu, da Prefeitura Municipal de acaba, é praticamente zero. Então viu? todas essas questões, inclusive quando vem financiamentos para cá tudo, acho que sim. E, e a própria Comissão de, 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 de Orçamentos e Finanças tem que ficar bastante atento. E eu, eu sei que vocês e juntamente com o Hudson, tanto que não aprovaram outros, né? Uhum. Isso para a Prefeitura foi extremamente benéfico, no meu ponto de vista e até dos meus técnicos também porque Para quem não sabe o que ele está falando, tem a tentativa de, de, de empréstimo aqui em dólar e que a gente foi é, totalmente... Imagine contado, se né? nós tivéssemos aprovado o empréstimo em dólar naquela época, final do ano, retrasado. Hoje não é R$ quase Hoje o 6, dólar é R$ 6,00. Ah, mas o juro do dólar é 2% ao ano. tá O juro do dólar é 2% ao ano. Que, que o que tem a ver é o juro do dólar, melhor. a valorização dele, qualquer instabilidade mundial, ele vai lá para cima. E triplicar a dívida, do, aliás, pelo menos dobrar. O problema é a capacidade de pagamento. Né? É? Entendeu? E a, e a capacidade de pagamento reduzindo. Então, e, e é isso que a gente tem que porque ficar. Porque o investimento daí é praticamente é zero, porque só vai conseguir... Só vai pagar f... conta. É. Só fica pagando conta. Aí, ah, vai, hum. Precisa fazer um, um viaduto, um novo viaduto. Sei lá. Só com eu, impresso, Mas, Um exemplo bem bobinho que eu estou usando, né? <laughs> investimento zero. Vai ficar pagando as dívidas, vai ficar pagando dívida. E esse é um exemplo que eu queria utilizar para mostrar a importância do legislativo. Sem Quando dúvida. você faz uma coisa dessa de, ah, eu. Autoriza o pagamento desse déficit aí, porque o prefeito, quatro mandatos atrás, fez uma, uma coisa errada lá. Quando você autoriza isso, você tira a responsabilidade daquele, daquele cidadão, daquela e pessoa, e vai si. deixando e puxa para o peito. Puxa para o peito, e quem que paga? Não é, é, não é o, o, o próprio prefeito, o próprio vereador. É todo mundo. Todo mundo está pagando essa, essa conta. Então, só para deixar mais uma vez claro a importância do legislativo. Eu defendo muito o legislativo, gente. Eu Sem defendo dúvida. demais. Aí, por, como, como trabalhar. Aqui, às vezes as pessoas acham que o, o vereador é um fazedor de favor e não é, não é. A gente está cumprindo a nossa obrigação, a gente está cumprindo a nossa obrigação e ela tem que ser muito bem cumprida aqui para não ocasionar problema para os 700 mil aqui da cidade. É, e a comissão de finanças nesse ponto eu acho assim fundamental a importância porque ele está com adoraria. a vida da, da, da prefeitura na mão, na verdade. E, é é e só para esclarecer para o vereador, é, para o vereador também que a gente já tinha feito uma reunião e sobre esse projeto aqui dos 14%, a gente já pediu o, o cálculo atuarial da. A gente pediu, não. A gente vai pedir segunda-feira, na verdade, o cálculo atual da, da FunServe, para tratar desses 14% aqui. Tá? Eu ia pedir pela Comissão de Justiça. Estou como presidente da Comissão de Justiça, eu ia pedir, mas falei, não, vou deixar para a Comissão de Economia, que é mais, que é mais o nosso papel ali. E eu também estou na Comissão de Economia. falei já conversei com, com o Hudson, com o Renan, e vamos fazer segunda-feira isso. Excelente. Voltando para o segmento, aí temos nas, nas questões dos riscos fiscais, né, os passivos contingentes, aí temos as demandas judiciais, que nós deixamos aí é, 10, 10 milhões, dívidas em, em processo de reconhecimento, não temos, são de, de passivos, é, que são reconhecimento de dívidas na mesma proporção, é, assistência diver, diversa, aí geralmente nós colocamos assistência social 12 milhões também, é, outros passivos contingentes. É, que são outras demandas, frustração de, de, de arrecadação, porque a, acontece também, como é, a gente prevê uma, uma, uma receita e às vezes ela acaba não acontecendo, restituição de tributos a maior, 5 milhões, discrepâncias de projeções, que são às vezes erros de cálculo no próprio execução orçamentária, é, 25 é, milhões e outros riscos fiscais, que são frustração de receitas, 100 milhões. Então, um total de 218 milhões. Essas são as, as, o contingenciamento de despesas, que a gente pode fazer na questão dos rearranjamentos de dotações orçamentárias. Né? Então, praticamente é é isso. E na, na, daí dos impactos da da temos aí da, na, na, da do Covid 19 no artigo 3, as metas e resultados fiscais do municipal exercício 2021 são estabelecidas no, no anexo de metas fiscais integrantes dessa lei é desdobrado em parágrafo único as metas fiscais estabelecidas em anexo desse capítulo poderão sofrer atualizações na, na apresentação do projeto de lei de orçamento 2021 foi exatamente o que eu falei para a senhora desde o começo vereador que qualquer discrepância que houver nessa questão da LDO ela automaticamente será corrigida na, na, na vinda da, da, da lei orçamentária anual. Entendeu? Aí temos aqui a um quadro de equipe técnica. Presidente. Aí um, um comparativo da. Pois não, vereadora. Não, o senhor ficou de responder dois questionamentos. Vereadora Anselma poderia também avisar a casa aqui se o convite. O secretário Watanabe, para que ele venha aqui expor as as ações na, na área do COVID e despesas e tudo mais. E também do cartão, por favor, cartão merenda cartão de alimentação das crianças. Silenciado. Vereador área, com relação ao secretário Watanabe. Eu estava até eu com o Anselmo, querendo tanto, depois de um diálogo com a senhora, depois da audiência, para ver se a gente consegue equalizar. É, ou fazer uma reunião na sala de reunião com o Tanabe para ser para ser uma coisa mais assim objetiva porque você traz aqui geralmente por mais que você é, tente ser objetivo abre muito desculpe mas eu acho que tem que ser de conhecimento da população tem tem problema algum que seja aberto não eu tenho eu, o que eu tenho receio única coisa só é que no momento como esse a gente fique é, usando toda a equipe de saúde para ficar cinco seis horas parada aqui essa é a minha pr única não preocupação, precisa, é essa que sem ter exposto, eu concordo. Não precisa vir todo aqui. Por então favor. é que geralmente dão não só com todos os secretários quando vêm aqui traz um staff muito grande. É o staff hoje da Fazenda, lógico, tá, todas têm sua atribuição, mas saúde nesse momento. Mas a gente depois a gente alinha isso da equação. Cartão, cartão. Vamos. Verificar essa questão e, e dar a resposta para o vereador da questão do cartão. Ok. Então, ele, inclusive, passou pela Secretaria da Fazenda, inclusive, nós já fizemos a reserva, tudo. Agora caiu para três pessoas no Facebook assistindo. Ah, não sou Ah, então tá bom. E temos aí na sequência um quadro comparativo da SL porque a RCL era é, é usada para vários comparativos principalmente na questão da, do gasto com pessoal do limite de pessoal né? então nós temos um comparativo aí de 2017 a 2020 e esse, e, esse, e esse comparativo é usado na, na, na folha seguinte inclusive para dar uma base da, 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 da questão da, da, do gasto com pessoal é, dentro da prefeitura de Suracaba. 2018 é o realizado, é o previsto realizado, 2019 o, rea, o previsto realizado também e o 2020 ainda nós não temos, né? Foi no primeiro quadrimestre é, o que nós temos previsto e o que nós temos realizado. Então demos, estamos dentro do, da própria da própria legislação. E aí o saldo da, das dívidas, inclusive esse saldo das dívidas eu apresentei no, no último quadrimestre aqui também, é, da PMS 62 milhões, é, pavimentação de vias 7 milhões e 995, BNDES Pemart 3. Desculpe, secretário, mas o que o senhor está apresentando agora? Aqui o, o quadro das dívidas da prefeitura. Esse aí eu acho que não veio para a gente, viu? Eu vou pedir um, uma cópia para os vereadores isso aí. Não, Tem no quadro, mas eu, eu quero fisicamente depois na mão de vocês também, eu preciso. Tem? Não tem. Não tem ali no quadro? Não, mas, é, mas eu passo para você depois. Tá joia. Basicamente é isso o que nós temos aí para a LDO de, de 2021. Eu, eu tenho um, só um. Eu nunca, não fiz nenhum tipo de apontamento, mas, é, obviamente, que a lei que foi aprovada agora, no dia 27 de maio, sancionada, dia 27 de maio, daquela ajuda para os municípios, ela impede a, o aumento de recursos dos servidores públicos, é, é, uma coisa geral. E na LDO tem essas, na LDO tem essas previsões. E na Lua, eu acho que vai ter que ser feita uma adequação. É, até porque. Não. Até até final de 2021. Só que isso já está contido nessa LDO, porque quando a LDO foi feita, não existia essa previsão. Essa previsão é recente, é questão Sim. de 10 dias. Sim. É, vai ter que fazer uma adequação na Lua. Essa adequação vai passar pela casa? Sim, com certeza. Porque agora, o aumento que ia ser. Quando, ia ser Já não vai ter mais. Não, não vai, vai ter, ter mais. Aquele, o... O vegetativo, tudo, toda a situação. Né? Yara, vou fechar seu microfone, que está vazando sua conversa aí. Não adianta fechar o microfone a faixa dela está dizendo aquilo ali? É, não adianta, a imagem dela diz mais do que o microfone. Ah. Mas é, essa é um questionamento. E. É mais é voltado a isso aí mesmo, porque algumas coisas que estão previstas agora com essa liberação aí. É, é, mas isso aí eu acho que já na Lua já vai, vai, vai vir contido, né? Vem contido. Ótimo. Alguém tem mais algum questionamento? Verdoriara, você não falou nada hoje? Não. não, não quer falar? Tá tranquilo? Então tá bom. Gente, então partindo para o encerramento tem uma ata que está sendo feita é, dessa audiência pública. É, eu peço quem que vai. É, só a comissão? Ah, então tá bom. Então vocês não precisam assinar. É, eu quero só agradecer mais uma vez a presença dos vereadores que aqui estão e que por aqui passaram: vereador Renan, é, vereador Dini, o... quem mais que passou? Renan, Dini, acho que só. Os que aqui estão: o, a, o vereador Pérez, que está aqui com a gente ainda, o vereador Marinho Marte, obrigado, o vereador Iara e o vereador Anselmo. Quero que eu, mais uma vez ressaltar para a população. Que o trabalho do legislador é justamente fiscalizar e acompanhar a execução e aplicação do dinheiro público. E é nessas audiências que essas coisas acontecem. Então, é muito importante a presença dos vereadores nessas audiências da LDO, de fiscal, é, conferência de, de aplicação de contas e coisas do tipo. Queria agradecer aqui mais uma vez o Mauri Pongitor, diretor do SAC, que esteve aqui presente, não precisou. Ser interpelado, mas obrigado pela presença. Mesma, da mesma forma, o Marcelo Brasil, que está aqui representando o Sérgio Pires da URBS. É, quem mais? Ah, existe um questionamento aqui. Não. Mas isso acho que vai vir na LDO na Lua. É, recursos para o Fundo Municipal, de, o Conselho Municipal de Saúde. Isso aí acho que é uma coisa que vai ser aplicada, vai ser apresentado na Lua. É, enfim, a Fátima, a sobrinha, que está aqui representando também o vereador Eribe Brasileiro. E, por fim, o secretário Fábio Martins, secretário da Fazenda. Muito obrigado pelos esclarecimentos, pela presença e por estar sempre disposto aqui a auxiliar não só a Câmara Municipal, mas essa Comissão de Economia, sempre que solicitado. Obrigado mais uma vez, Fábio. Obrigado, vereador. Eu que agradeço. Em nome da prefeitura, de senhor Carlos. Obrigado. Don't tem mais assuntos à tarde. Da tarde. Oh, oh, Na... Presidente, desculpe, é. Eu não, eu não, eu não entendi a, a presença do secretário Fábio para falar sobre a, a questão da é a, da área financeira. Sim. Certo? O diretor do Sai já fez as explicações. Exclusivamente sobre o SAI ou não? Não, o que a gente faz, Marinho? É, a gente faz o, a, a leitura geral. A leitura do SAI foi feita aqui, da URBS e coisa e tal. Se algum vereador, algum município, tiver um questionamento com relação às contas que foram apresentadas aqui pelo município, com relação ao SAI ou à URBS, é, a gente faz a interpelação aqui. Se o senhor tiver algum questionamento com relação à URBS ou ao SAI, a gente ah, faz entendi. sobre as contas. A leitura de todas as contas é feita pelo secretário. Sei. Antigamente, é, a, a outra dinâmica era cada, cada ente fazer a sua leitura. Hoje, a gente faz só o secretário da Fazenda, que ele é mais técnico, e se tiver uma, uma dúvida pontual com relação ao SAI, o SAI vem aqui e presta esclarecimentos, caso ah, seja necessário. Está ok? Tá. Não tendo hum. mais interpelações da tarde de hoje, eu tenho que encerrar essa dente. É, eu Desculpe, o, presidente, não, não, talvez não a dinâmica seja essa, porque a Secretaria da Fazenda engloba todos o SAI, a URBIS, etc., a autarquia, etc. Agora, eu não sei se, numa, numa próxima vez, se nós pudéssemos é, dar oportunidade para que as pessoas, o presidente da URBS, o diretor do SAI, pudessem pudesse expor Sim. o orçamento dele lá. Sim, é. geral, na, na LOA, é. na LOA a gente faz é. É, dividido. É Como a, a LDO, a, a LDO ela mais, é mais crua, a gente faz dessa forma, mas na LOA, todos os secretários expõem o seu orçamento e é feito uma audiência por secretaria e por ente mas nada impede que ah, sim, os vereadores convidem antes da luz para que, para que venham Não, com participar. certeza com certeza obrigado a todos obrigado Pedro.